boa pessoa. Tua beira.
bom português. Mas só Pedro vou dizer-te, somos dois, não somos três. Ao teu lado levas um passageiro, que esse caralho é francês. Amigo, tu gravas que é uma beleza. Tu gravas que é uma beleza. Mas este que vai atrás dá prejuízo à imprensa. Porque isto é todo jogo. Há dias foi à Scania para um autocarro novo. Mas agora está parado. Nem há grande nem pequeno. Porque vós é para vós saberes. É o governo que nós temos. Pagar os empregados. Tem que pagar os empregados. Eles até ganham dinheiro. E estes que estão assentados. Acreditar. O avião ia cheio. Quem está bem deixa-se estar. E a pergunta que eu vos faço, que eu também eu sei falar, o que é que a empresa de autocarro, olha, e não pode trabalhar. Oh Pedro, podias parar. Parar. Nem era bonita nem feia, ela estava na passadeira e podia lhe dar boeira. Yeah.
autocarro está com o depósito vazio. Que a patroa já me disse que a empresa não fatura, mas agora estamos cá para entrar numa aventura. O patrão é 5 estrelas, é um homem muito aprumado. Obrigado. Um abraço ao armaturista, um abraço ao armaturista, que eu tenho boa voz. Aconteceu a nós. Polícia anda para a frente, polícia anda para a frente, que mereces uma missão. O autocarro é novo, mas pode ficar sem trabalho. Também faliu. A minha também faliu. Estava empenhorada pelas finanças, mas o queixadinho abundeu. Com mais fina que sou eu, com mais fina que sou eu, eu dou lenha com a cisco. Babando ainda como assista, digo isto sem falhar. Olha na cidade do Porto, o meu turista é um pedrinho, um gajo apresentado, de gravata e de fato, conhecido por todo lado. Meu turista, muito obrigado, que é assim que Deus me proteja. Vamos parar o autocarro, eu vou mover um passeio. Linda canta, canta, que és boa cantadeira. Também eu fico feliz só por estares à nossa beira. Gente boa, agora vamos parar. Sim, vamos, obrigado, Pedro. Ao crime, o telemóvel ia cair à bocado. Estamos aqui a apoiar este artista que é o patrão da empresa dos autocarros. Categoria ali 166 pessoas. Ô Pedro, esta gente é todo patrão de empresas de autocarros, peraí. Atenção. E motoristas também, mas somos todos. Olha, o Domingos Mendes trabalha para a concorrência da Arriba, que é uma empresa que está
Olhem, olhem! Patrões de empresas! Ah, pois! Ó povo lindo! Vamos para este direto, daqui a um bocado já entramos em online outra vez. Um grande abraço!